soldados. Os romanos se foram. Você está no comando agora. Devem continuar lá. São a Rita e o Vigor. É a família, seu primeiro porta-espada. Quem você pensa que é? Saia! Saia! Todos vocês! Vocês estão surdos! Saiam daqui! Se não tivesse sido metido, ele estaria morto na Praça da Aldeia agora. Estou dizendo, a próxima vez que eu vir aquele romano, a próxima vez eu mesmo cortaria a cabeça dele. Porque nós não buscamos aliados e nos ficamos. Os brúcteros odeiam os outros. Principalmente depois que decapitaram meu tio, o velho rei dos brúcteros. O herdeiro do meu tio, os brúcteros, é primo da minha mãe. Meu pai é Querusco, minha mãe é brúctera. Sou um viajante entre dois mundos. Quando estamos em guerra, isso sempre acontece. Eu fico preso no meio, perguntando a mim mesmo: quem é o meu rei? Qual é o crânio que eu devo abrir no meio? É confuso às vezes. Silêncio. Eu entendo que não quero ouvir sobre ele. Silêncio. Vem comigo aqui. Não vou deixá-los aqui. Deixam eles. Deixam eles. Deixam eles, maldição! Ajudem-na! Ajudem-na! Será a sentença de morte dele. Você ainda acha que está do lado certo? Pergunte. Pergunte a ele se também concordam. Não! Ele tem que responder. Cale-se, solte-a! Ele perguntou quem deu a ordem. Eu dei a ordem. A ordem foi minha. Então me diga, o que nós somos? Se não podemos nem dar aos nossos mortos um funeral decente.
os alertei para não desobedecerem a ordem de paro, mas... Ordeno que tirem das cruzes e internem. Mandata Wari, grandíssima assunto. Etrúquibus ne tetra. Gestos. É uma ordem. Vá logo. Ao trabalho. Perfeito. Puxa saco. Perfeito. Os olhos da sombra. E você roubou a Ramona? Estamos ávidos para ouvir a história. Podem passar a noite aqui. Eu sempre mudei. O que acha que seu pai não vai ver? Nós sem ele estaríamos crucificados. Quando eu tive que me casar com você, eu odiava. E isso foi bom, filho. Somos mulheres. Quando você ama alguém, você entrega tudo. Você decepciona. Só quando você o tem. Você aprende como você realmente quer. Você sabe o que eu quero? Ser inteligente. Poderia pertencer a uma dinastia. Com uma tribo ajoelhada aos seus pés. E um marido que... E você pode controlar. Por que você pensou aquele espadachim miserável? Condenado a morrer. Obrigado. Onde está fogo?